we want to think of Jesus and associate him, what he was, what is his body? What is the body of Christ? Agora, queremos pensar em Jesus e nos ligar a ele, o que ele foi. O que é o corpo dele? O que é o corpo de Cristo? It's the body of believers that's associated with him in the Holy Spirit. Not an idol, not a piece of bread. É o corpo de crentes que estão ligados a ele no Espírito Santo. Não um ídolo, não um pedaço de pão. But a spirit that's in the heart of the believer. And they are associated together that when man and God can talk to each other, sons and daughters of God. Mas um espírito que está no coração do crente e estão ligados um ao outro, que quando o homem e Deus podem conversar um com o outro, filhos e filhas de Deus. Mortal man, through the shedding of the blood, brought remission of sin, and this man and this woman, boy or girl, that has fellowship with Christ, is communing with him. Amen. The body. Homem mortal, através do derramamento do sangue, comprou remissão de pecado. E este homem e esta mulher, rapaz ou moça, que tem companheirismo com Cristo, está tendo comunhão com ele, o corpo.